To są wszystkie zakupy. Jest tego po prostu więcej niż nam się wydawało. Można powiedzieć, że to jest wóz świętego Mikołaja, który będzie jechał do rodzin potrzebujących. Moi drodzy, tutaj jest po prostu całokształt tego, co udało się kupić. Peito. Eita. No começo de infarto, me taperrei, minha casa caiu. Sem nada pra dar o menino pra comer. Mas é chegou, bom, chegou, agora chegou. Ai, Deus. Vem pegar um cesta básica aqui. Aí, cadê sua mãe, Pei? Chama a Thelma aí, irmão. Deixa eu chamar a Pepe aí comigo. Vem! Calma, mulher do filó. Oi, chega lá, tem carro na frente. Sim, chama de cada família para chegar um, vici. Essa cesta são meus amigos que todo mundo se juntou para organizar para vocês. Obrigado pela atenção. Tem que pegar assim, porque... Tu é linda. Fica aí, Paulo. Fica aí, fila. E a máscara? Você deve ser mais acelerado. Eu vi com máscara. Cadê ela? Tá todo mundo vacinado. Tá todo mundo vacinado. Só faltou um pouquinho. Eu vou pegar o dedilhão. Josi, tá... pega no peso não, Josi. Nada, meu amor. Feliz Natal, viu? Dá uma pra mãe dele. Vem pra fila. Vem pra fila. Pode pegar a linha, senhora. Tem sandália, tem. Obrigada. Cadê? Vamos chamar, senhor. Vai chamar o pessoal lá. Vai, porra. Vai. Vai perder o pessoal lá. Obrigada. Feliz Natal, viu? Feliz Natal pra vocês.
Pega pra ela. É aqui. Pra você abrir. Bora, meninas. Hello! Azulão, ó! Ô, Azulão! Azul! Massa, Iago. Ele sempre pergunta, cadê a Júlia, irmão? Edna! Olha! Glória, aleluia, aleluia! Eita! Que bênção, Edna! Vem ver pra tu, vai falar o que eu devo.
São seis gatas. Não, são 23. Eu sei que tem muito. Jesus é lindo. Jesus é lindo. Muito obrigada, mesmo. Feliz Natal! Feliz Natal! Massa! Feliz Natal! Tudo de bom! Oi! Tudo bem? Feliz Natal, tem uma roupa aqui, tem mais de uma cesta pra você, moça. Aqui, feliz Natal, amiga. Tudo de bom também pra você. Pra tu também, temos. Feliz Natal. Não tem como até eu deixar o nosso primo, não, Bessa. Ele saiu aqui agorinha, pô. Muito obrigado. Oi, Lorinha, olá, ele. Feliz Natal! Agora eu consegui cadastrar.